Olha, e bora, e vai colherando, e beleza, boa, e começa, calma, calma, e na frente do barulho, e boa, sai, vai coordenando, beleza, bora, capricha, rapaziada, força, levantando, isso, aqueceu, começa a aumentar um pouco mais o risco, aumentando a agilidade, destaque nos fones, bora, vai coordenando, calma, alerta, equilibra, bora, sai, vai. Beleza, coordenou, foi dois, voltou dois, faz a coordenação, beleza, rapaziada, 20 segundos, vamos, isso, força, bora, isso, capricha, boa, Bora na estaca, isso, evita tocar na estaca, isso, eleva bem o joelho na tração. É passado esse recesso de final de ano, né? Voltamos, né, com aquele foco, com aquela intensidade que estávamos logo antes de parar, né? Estamos muito contentes, né, com o retorno ao Taubaté. Sabemos a grande responsabilidade, né, dessa competição, de poder botar o Taubaté de novo na primeira divisão, né? Acredito que a cidade está toda mobilizada, né? Torcida, clube, todo mobilizado em prol do acesso. E sabemos do tempo curto que temos, mas acredito que com a comissão técnica qualificada que nós temos, nós vamos conseguir queimar as etapas e já estar pronto na estreia para a camisa do Taubaté.